Boa noite, bem-vindos ao Noite Informativa. Hoje, quinta-feira, o nosso tema de análise será em torno dos pronunciamentos do líder da Renamo, Afonso Djakama, que deu um prazo, portanto, à Assembleia da República, para que aprove até fevereiro do próximo ano a lei que permita a eleição dos governadores provinciais. Para este tema, nós temos aqui em estúdio o Dr. Adelino Buque e também o analista político Domingos Gundara. Começo por si, Dr. Adelino Buque. Que análise faz desta situação em que o líder da Renamo estipula um prazo para que o Parlamento aprove esta lei que possibilite a eleição dos governadores provinciais? Bom, muito obrigado. Primeiro, eu gostaria de saudar o colega aqui do painel que foi durante muito tempo, estivemos juntos na luta contra a malária, uma organização da qual demos muito de nós a nível nacional. E permita-me também saudar os antigos combatentes por ocasião dos 43 anos da assinatura dos acordos de Lusaka, que marcam o princípio do fim do sistema colonial em Moçambique. Relativamente à pergunta que me coloca, eu penso que, do ponto de vista daquilo que são as perspectivas dos timings do processo de paz, eu penso que o líder da Renamo não fez mais nada do que procurar e trazer a público uma calendarização que permitiria, do ponto de vista prático e do ponto de vista de procedimentos regimentais na produção legislativa, aquilo que possibilitaria aquilo que é o processo de descentralização. É verdade que o pronunciamento pode ser encarado como um pronunciamento de caráter imperativo, mas se calhar até pode ser, mas não é mais do que aquilo que, para viabilizar o processo eleitoral do ponto de vista dos governadores, deve ser feito antes de anúncio da realização das eleições gerais em 2019. Portanto, este pronunciamento eu vejo como um pronunciamento normal, pode, para outras opiniões, parecer um pronunciamento de pressão, que seja de pressão, mas é um pronunciamento que tem em vista, portanto, conseguir-se aquilo que foi quase que promessa, não é? Que haveria esse procedimento e é de debate comum na sociedade que esta questão da eleição dos governadores deve ser um dado adquirido para próximas eleições. Portanto, eu não vi nada de extraordinário, senão, se calhar, trazer à memória da sociedade aquilo que são as etapas que devem ser seguidas para que este objetivo se materialize em 2019. Exato. Domingos Gundana, qual é o seu posicionamento, a sua análise com relação a esta exigência, digamos assim, do líder da Renamo? Muito obrigado. Antes, porém, deixo agradecer a Deus pela vida, saudar a todos que nos acompanham lá de casa, agradecer a si. Esse ver, também saudar aqui ao meu grande colega irmão Buque, pelo de facto demos o nosso máximo no combate à malária em Moçambique. Infelizmente, o projeto depois ficou por terra. Também deixa-me solidarizar com as famílias que tiveram que passar por momentos difíceis, sobre vítimas de acidente de aviação que neste domingo ceifou vidas no distrito de Zavala, concretamente quase na vila municipal de Kisiko, em que mais de 11 pessoas praticamente quase acabaram irreconhecíveis e tiveram que ser enterrados em vala comum.
a todos eles, incluindo a todos aqueles que estão nesse momento nas estradas, que a condução seja prudente e que os donos dos carros a manutenção. Sabemos que custa caro, mas é preciso prevenir para evitarmos acidentes. Quanto à questão que nós temos, é de todos nós, é um imperativo nacional, é um imperativo de cada um de nós, a necessidade de urgência para termos a chamada paz efetiva. E cada pronunciamento que os líderes que estão a cumprir com uma promessa que deram, de que qualquer andamento do processo, qualquer passo que o processo está sendo dado, eles mesmos iam comunicar à sociedade moçambicana. Coube ao presidente de Acama, nessa vez, anunciar que a necessidade imperiosa de que, antes do anúncio da data da realização das eleições gerais, tem que, de facto, o processo estar concluído. E olhando para o timing, de acordo com aquilo que é o regimento da Assembleia da República e as demais leis, é preciso que este documento entre e tenha o seu tempo para que a Assembleia da República possa analisar. Portanto, 90 dias para que seja analisado e seja levado ao debate. E o mais que isso, também é preciso perceber que as equipes negociais, eles precisam fechar esse pacote para poderem conseguir materializar esse sonho de que no máximo fevereiro, todo esse dossiê, todo o cidadão moçambicano saiba que vai participar numa eleição, de que jeito, como ela será feita e quais as possibilidades de todos poderem concorrer. Então, eu acho que é um anúncio que nos leva a crer que se temos meses contados para termos um dossiê paz em Moçambique fechado. Eu espero que isso, de facto, possa se concretizar. Exato. Doutora Adelino Buca, é legítima esta exigência do líder da RENAMO, Afonso Djakama? Pode-se considerar uma pressão por parte deste líder, já que neste momento decorrem negociações para uma paz efetiva no país? Legítimo ou não, o facto é que há uma perspectiva de que as próximas eleições os governadores devem ser eleitos. Pelo menos isto é público, não é? Agora, eu penso que o líder da RENAMO, se calhar, está a fazer uma jogada de antecipação e de revivar as memórias das pessoas. Porque, para além de ter dito o que disse, mostrou claramente que ele está devidamente informado sobre os procedimentos regimentais, quer a nível da Assembleia da República, quer a nível daquilo que obriga o Presidente da República a anunciar o calendário eleitoral e como é que isso deve ser feito. Portanto, eu penso que aqui o elemento pressão pode ser um pouco forçado, porque todos os intervenientes têm esta consciência. Aliás, nós temos equipes a trabalhar na descentralização, temos equipes a trabalhar na área militar, então, e nada, na minha opinião, nada do que o líder da RENAMO veio a público anunciar é estranho aos moçambicanos. Poderia ser estranho, quer dizer, poderia não saber o moçambicano comum os tempos que são necessários para que o documento fermente na Assembleia da República, que esteja nas comissões, essas coisas todas, mas o líder da RENAMO o que fez foi trazer isto ao público. Agora, pode ser que ele esteja a ver alguma lentidão neste processo e, naturalmente, por via deste pronunciamento, chamar a atenção sobre a necessidade de dar alguma aceleração ao processo. Aliás, como ele próprio disse, antes do dia 6,
provavelmente terá dito que o processo andou um pouco devagar, mas ganhou um novo impulso depois do encontro na Serra da Gorongosa com o Presidente da República, de modo que não penso que para o bem daquilo que é a consciência nacional, eu penso que esta é mais uma forma de recordar, mais uma forma de chamar a atenção que os tempos estão a ficar apertados, vejam lá o que estão a fazer, porque senão não teremos aquilo que mais precisamos, que é, no fundo, a razão desta situação em que nós nos encontramos. Exato. A questão das províncias é a questão que nos levou a esta situação em que nós nos encontramos e devemos compreender que se de algum momento esta parte, a questão de indicação por parte do próprio líder da RENAMO, dos governadores provinciais, foi posto de lado, naturalmente é preciso que se faça algo que compense e que dê resposta a esta necessidade. Agora, todo o resto podemos pensar como for, cada um quiser, mas eu penso que não transcende esta questão que nós estamos a viver neste momento. Exato. Domingos Gundana comunga com a mesma posição do Dr. Adelino Buch. Se o líder da RENAMO não está ou não a fazer uma pressão, já que neste momento está em discussão um possível acordo para que nós tenhamos uma paz efetiva? Não, até porque há tempos atrás o Presidente da Câmara já vinha dizendo sobre a lentidão do processo, já tinha isso falado publicamente, o processo estava moroso e que havia necessidade que as equipas acordassem, que havia necessidade, principalmente da equipa de governo, responder o mais rápido possível às preocupações dadas, porque era uma das equipas que sempre levava muito tempo para trazer resposta dos dossiers que são colocados, uma vez que os pontos em discussão são pontos trazidos pela própria RENAMO, e a RENAMO tinha consciência dos pontos que traz, e a equipa de governo precisava talvez de um tempo para analisá-las e ter uma resposta mais abrangente. Isso levou muito tempo. O tempo não para, está indo, e os políticos têm a consciência de que eles precisam continuar a ser o que são, e para continuar a ser o que são, terão que ir para as eleições, e as eleições vão chegando. A ida do Presidente da República ao encontro do Presidente da Câmara, em Gorongosa, nós não temos uma conversa gravada sobre os pontos discutidos e os acordos que tiveram ali. Acredito eu que o Presidente da República, ao sair de onde saiu para o encontro do Presidente da Câmara, ele levava consigo talvez até consultas necessárias por forma a dinamizar o processo. É daí que o Presidente da Câmara diz, olha, o regresso dele talvez tenha sentado com a sua parte e começar a instruir como o processo tem que andar olhando para o timing. Neste momento, de facto, é uma recordação que o Presidente da Câmara dá ao povo moçambicano, que todos nós estamos preocupados, todos nós, todos os dias falamos disso, que é preciso ultrapassar definitivamente este dossiê, e ele está a dizer, olha, o Presidente da República tem quase até abrir por aí para anunciar as próximas eleições. E se ele falha fevereiro, março, o dossiê não se termina, vai anunciar um processo do qual não tem uma lei clara sobre como ela vai ser. Portanto, o líder da RENAMO quer se precaver desta situação. Quer precaver o país. Porque o que aconteceu? Quando a RENAMO e o seu presidente exigiram, por exemplo, no passado, a nomeação dos governadores, o país, o governo, dizia que não é possível porque temos que mexer com as leis. Não é? A RENAMO acabou cedendo isso. Então, se cedeu, aquele que dizia que tem que se mexer com as leis já não tem motivos de levar mais tempo, porque ele sabia que existem leis que têm que ser mexidas. E essas leis foram arroladas
Lembramos quando estavam aqui os observadores internacionais, foram arrolados essas leis que deviam ser trabalhadas e saiu o grupo que saiu, o grupo que ficou está de facto a trabalhar nessas mesmas leis. Há possibilidade, sim senhor, até porque quando se dá o fevereiro, dá-se o fevereiro na possibilidade do tempo, estamos agora outubro, novembro, dezembro, são 90 dias, janeiro, fevereiro, ainda temos quase 5 meses pela frente e eu acredito que se os moçambicanos, tanto aqueles que estão na mesa, como os dois líderes estão também preocupados em acelerar o processo, seria possível que logo que a Assembleia da República entre, ou antes mesmo da Assembleia da República começar com a sessão, os dossiês possam entrar, que os líderes possam assinar os memorandos e esses possam, de facto, entrar. O que nós precisamos em Moçambique, de facto, é corrermos muito para fecharmos. Por quê? Os problemas que nos levam a incumprimentos, a desacordos, elas estão identificadas, estão na mesa, então há que harmonizá-las para que o processo, de facto, tenha um desfecho agradável. Exato. Doutora Adelimbuque, em termos de timing, portanto, existem procedimentos legais para que uma proposta, naturalmente, seja analisada e seja discutida na Assembleia da República. No caso, são 90 dias. Uhum. Em termos de tempo, há esta possibilidade do Parlamento aprovar até fevereiro do próximo ano esta lei ou alguma coisa podem possibilitar em termos de tempo? Repare, eu penso que o que está aqui em causa é realmente, o que se tentou fazer é realmente recordar as pessoas e as entidades competentes sobre o cumprimento dos prazos na tramitação deste processo. Agora, a questão que se pode colocar é, a Assembleia da República tem a soberania que tem, mas também todos nós estamos sensibilizados sobre a necessidade e a carência que temos de uma paz efetiva e duradoura. Portanto, se há algum problema, pelo menos que seja identificado em sede desses debates e dessas discussões. Porque neste momento o moçambicano comum não tem noção do que é que está a acontecer. Os pronunciamentos do líder da RENAMO têm a ver com a necessidade de cumprimento dos prazos na entrada da documentação, para que não se venha dizer, estou em crer, que o tempo ficou ultrapassado, quer dizer, já não temos mais tempo. Mas nós, como sociedade, também devemos ter esta informação sobre o tempo que decorre. Agora, o debate na Assembleia da República, a aprovação destes instrumentos, etc., etc., é um outro assunto, é um outro debate, mas é importante que esta chamada da atenção que é feita pelo líder da RENAMO sobre o tempo leve-se em consideração, porque se tu não consegues meter os documentos em tempo útil, nem sequer há de haver debate. Esta é que é a questão. Porque se tu não tens os documentos prontos em tempo útil e cumpram com o prazo que têm de entrega ao nível da Assembleia da República, nem sequer debate vai existir. Porque neste momento nós não estamos a dizer que está aprovado ou não está aprovado, não sabemos a natureza de descentralização e desconcentração que está sendo proposto. Sabemos sim que uma das condições para que nós tenhamos a paz efetiva é que haja eleições, de modo a que não tenhamos de voltar para esta situação em que estamos agora, neste momento. Então, é importante que haja realmente esta sensibilidade. Agora, a questão que coloca
eu não tenho resposta para ela, porque ela depende dos conteúdos e do tipo de documento e o nível de preparação desses documentos que vão ser submetidos à Assembleia da República, porque a Assembleia da República é exatamente, mais uma vez, por causa disso, tem que ter tempo para analisar esses documentos. E o tempo que lhe é conferido por lei são os tais 90 dias para as diferentes comissões de especialidade analisarem e verem se está em conformidade com a Constituição e não fere as outras leis, etc, etc. Mas se isto não acontecer, não significa que não há nada. Então, é preciso que se dê este passo para compreendermos os outros passos subsequentes. A entrada dos documentos por si só não significa aprovação. Significa que há um trabalho que está sendo feito, que está sendo realizado com o objetivo de atingirmos aquele objetivo que nós todos queremos e desejamos, para que não tenhamos de voltar para estas situações. Portanto... Aliás, sim? E isto, mais uma vez, na minha opinião, não deve inquietar as pessoas, nem a ninguém. Porque se eu te faço recordar um objetivo que tu tens da tua agenda amanhã, só podes me considerar um amigo, não é? Exato. Não posso ser teu inimigo. Se Exato. Eu te recordo, olha, tu às 9 horas da manhã tens um programa X, só posso ser teu amigo, não Exato. Posso ser teu inimigo. Há uma coisa interessante que o líder da Renamo, Afonso Jacama, disse anteontem, que questionaram-lhe sobre este fator tempo, time, que é importante para que esta proposta seja apreciada pelo Parlamento. E ele diz que se há ou não tempo, tem que haver uma solução, ao menos à luz do acordo político entre o governo e a Renamo. Ou seja, que o fator tempo não é importante, está em jogo, então, os acordos políticos entre estas duas forças. Bom, não, eu não, talvez não tenha me apercebido desse pequeno detalhe, mas o fator tempo, do ponto de vista daquilo que são os procedimentos, é aquilo que ele fez recordar. Agora, o fator tempo de debate, porque, repara, o processo de descentralização pode prever, não é? É por isso que eu digo, como nós não sabemos o que é que está a acontecer, é difícil fazer o debate. Agora, o debate que nós podemos fazer e estamos fazendo é do tempo regulamentar para meter os documentos em sede da Assembleia da República. Agora, o processo de descentralização por si só pode prever outros timings, não é? Do ponto de vista de desconcentração de poderes, do ponto de vista de fontes, de receitas para as autarquias provinciais, etc, etc. E este calendário, porque existente e porque acordado, pode não interferir necessariamente na própria eleição dos governadores. Portanto, pode-se conceber uma eleição, mas com outros instrumentos que deem poderes do ponto de vista de desconcentração, do ponto de vista de desconcentração de poderes, para que esta situação possa acontecer ao longo do tempo. Vou dar um exemplo. Nós temos, por exemplo, autarquias municipais, não é? As autarquias, quando começaram, tinham um determinado tipo de atividade, mas ao longo do tempo foi-se desconcentrando outro tipo de atividades que permite intervir nisto, naquilo e noutras coisas. Então, o importante aqui, e parece ser esta a questão,
é que nós tenhamos a certeza de que haverá eleições dos governadores. Exato. Agora, uma vez eleitos os governadores, com que instrumentos vão trabalhar? Pode ser um processo legislativo e de produção legislativa que corre ao longo do tempo, que mas não impede este objetivo principal, que é a eleição dos governadores. Exato. E fica claro que aqui a questão não é estar de acordo ou não estar de acordo, aqui a questão é realmente, há um objetivo, há uma necessidade, nós todos estamos irmanados naquilo que é o interesse nacional sobre a paz. Eu penso que nós devemos encorajar que estas coisas, a nível dos próprios grupos de trabalho, que tomem consciência da necessidade que nós temos, que todos os dias, hoje, por exemplo, que é o Dia da Vitória, todos nós, todas as entrevistas que os órgãos de comunicação social fizeram, falaram paz. Exato. Efetiva, paz definitiva, paz para é podermos desenvolver. Exatamente. Então, se nós sabemos que um dos grandes obstáculos à paz, concentremos as nossas atenções nesse objetivo, podemos ter um governador hoje eleito, mas que se calhar, por hipótese, pode ter alguma deficiência de alguns instrumentos de trabalho, mas que podem ser ir se produzindo essa legislação que lhe vai permitir trabalhar. Então, eu penso que isto é... É louvável. É, sim, não tem nada de transcendente, na minha opinião, não tem exatamente nada de transcendente. Gundana, o líder da RENAMO deixou claro que até fevereiro a Assembleia da República tem que aprovar esta lei e que o tempo aqui não é o grande problema, mas sim o acordo político que neste momento, o acordo político que está a decorrer neste momento ao mais alto nível. O que é que acha? Desculpe só esta pequena, é que quando diz que o líder da RENAMO diz que até de fevereiro tem que se aprovar, é como se estivesse a transmitir um império, quer dizer, mas o problema é que para o Presidente da República anunciar, não é, este objetivo eleitoral, esta legislação tem que estar aprovada. Eu penso que se calhar, muitas vezes, a forma como as coisas são postas podem nos levar a outro tipo de interpretação, como estes de imperativos. Mas aquilo não passa de recordar, olha, 24 horas do dia 8 começa hoje às 0 horas. Portanto, o tempo já está... Exatamente, eu vejo nessa perspectiva, mas eu era só... Vou querer ouvir então a opinião do Dr. Gundana, o que é que acha sobre esta questão que o líder da RENAMO coloca? Aliás, nós os três estamos aqui, gostaríamos que até amanhã o dossiê tivéssemos uma paz definitiva. Mas olhando de facto para aquilo que é os processos, as leis em Moçambique, o processamento desses dados, o Presidente da Câmara está a dizer que se nós não chegarmos, se passarmos fevereiro sem isto, estaremos a incorrer num risco de continuarmos a trabalhar numa coisa em cima do joelho. Porque, de facto, se vamos fazer a eleição dos governadores, as comissões eleitorais, elas por si já precisam preparar um pacote com esta necessidade. E não se pode preparar um pacote com esta necessidade sem ter um instrumento que te guie. E o instrumento que te guie, primeiro, é a Constituição, porque hoje a Constituição fala que o Presidente da República é que nomeia os governadores. Então, essa cláusula tem que sair para que tenha uma nova redação. Essa redação, acredito que as equipes estão a redigir. A segunda questão é o pacote legislativo em si, que vai incluir os modelos da eleição deste mesmo governador, os possíveis contornos,
A questão, se nós pegarmos no rolo das leis que tinham sido organizadas pelas equipas anteriores, que hoje estão a ser trabalhados pelos grupos, vamos encontrar que temos lá a lei das finanças locais, que é esta governação, esse governador eleito que está lá, tem uma assembleia lá eleita que precisa fiscalizar, assim como também deliberar e aprovar os instrumentos de funcionamento local. Há aqui uma série de coisas que estão a ser trabalhadas e eu quero acreditar que este tempo, agora, a questão que trazes de acordos políticos, os acordos políticos, elas podem ser imperativas quando o tempo de facto não existir. Mas o que neste preciso momento está a ser feito, nesses 2 anos que as equipas estão a discutir, a primeira como esta, estão a discutir algo que não seja imperativo, que seja algo que entre e passe por trâmites normais de um processo. Porque podia acontecer, nós tivemos o caso da lei eleitoral em Moçambique, que discutiu-se tanto e na última hora foram quase 72 horas que a Assembleia teve que trabalhar até as madrugadas para aprovar uma lei eleitoral. Quer dizer, nós não podemos pensar nesse tipo de coisas. Eu penso que temos que fazer as coisas a tempo, porque aceitou-se da parte da ARNAM, ok, não vamos indicar os governadores, como os senhores dizem que precisamos de fazê-lo dentro da lei, nós aceitamos, então vamos discutir a lei e vamos tramitar os documentos com o tempo. Eu quero acreditar que, se de facto for assim, o entendimento que o presidente Nyusi e o presidente da Câmara chegaram, o Parlamento não vai ser a culpa. Eu quero acreditar que o Parlamento não deve ser o obstáculo à paz efetiva moçambicana. Nós tivemos um Parlamento no passado que nos criou algum problema. Por quê? Os acordos alcançados entre o presidente da Câmara e o presidente Nyusi foram verbais. Foram promessas de cavalheiros. O presidente da Câmara ordenou que o seu grupo parlamentar fosse tomar posse e que o presidente da República pudesse submeter os seus instrumentos de trabalho, tanto programa como plano social e econômico, para que a Constituição da Assembleia tivesse lá todos os 250 elementos deputados. E isto ele cumpriu e o Presidente da República havia dito, olha, façam o vosso documento e que envie e que o Parlamento vai analisar. Quer dizer, o Parlamento foi analisar um documento num acordo não acordado em termos de instrumentos de trabalho. Apenas era um acordo cavalheiro. Cabia ao líder do grupo parlamentar da Frelimo, que é o presidente da República, na época ainda não presidente da Frelimo, não é? Fazer lobbies com sua bancada ou fazer entender a sua bancada a necessidade de se aprovar aquele instrumento. Mas a alegação foi que aquele instrumento criaria problema porque dentro da Constituição e das demais leis não havia aquele modelo. O modelo real tinha que ser ou altera-se a Constituição e vai-se por uma lei própria. E dali a Arnam, de facto, na compreensão, o presidente da Câmara e o seu grupo achou que está tudo bem. Se eles querem nessa via, então nós vamos ser pacientes, vamos aceitar perder o tempo, mas que essa via se concretize. Por isso eu digo, neste momento, há mais possibilidade da flexibilização do processo, porque as pessoas que diziam que a via leal era este, estão lá, existem. O governo que dizia a via normal é este, está lá, é o mesmo governo. Então, esse governo, quando dizia que a via tinha que ser esta, é porque já tinha os instrumentos encontrados apenas para discutir os modelos, as equações, como isto, mais aquilo. E eu quero acreditar que fala-se de fevereiro e nós gostaríamos, de facto, que as pessoas passassem o Natal com uma esperança e que chegassem no novo ano, antes do Presidente da República dizer quando vão ser as eleições, decidisse-se que, de facto, estamos em paz e, a partir dali também, com 90 dias dos documentos, com o debate na Assembleia da República, a sociedade já terá instrumentos de debate, porque vai começar a perceber quais as cláusulas, o que estão lá, qual é a redação, como é que as pessoas possam começar a interpretar. Os próprios deputados vão não só se cingir na função do que os instrumentos como elas vêm, e 100% assim, poderão ter outros conselhos que possam melhorar até o próprio instrumento, a própria redação, para que essa redação seja definitiva, porque a necessidade aqui é paz definitiva. Temos que ter uma Constituição que nos leve para uma vida longa,
as emendas constitucionais poderão existir, mas que não possam ferir com o espírito e iniciativa. Exatamente. É. Se não estou em erro, a Constituição foi alterada ou revista umas 3 ou 4 vezes. Uhum. E este fator de descentralização é motivo suficiente para que se altere a Constituição? Bom, fala-se de uma alteração pontual, é normal que assim seja, não é? Eu penso que a Constituição ou as leis devem ser entendidas como aqueles instrumentos que facilitam a vida em sociedade. Não podem ser instrumentos que obstaculizam a vida em sociedade. E se a nossa sociedade achou por bem que a melhor forma de convivência, não é, entre nós, é esta alteração pontual, eu penso que não é por aí que nós vamos continuar a nos guerrear. Relativamente às alterações anteriores, foram mais alterações de redação, algumas alterações mas não foram alterações de fundo e no fim do dia não tinham um caráter de interesse tão geral como tem esta questão da descentralização. Porque, repara, nós estamos a dizer que a eleição dos governadores pode nos trazer uma lufada de ar fresco. De ar fresco, quer dizer, como sociedade. E neste momento não há nenhum moçambicano em consciência que está bem com o estado em que nós estamos agora, neste momento, em que temos uma trégua com tempo não determinado. Portanto, tudo se faz para que nós tenhamos, de facto, uma paz definitiva. E nós temos consciência de que essa paz passa por estes instrumentos. Nós precisamos que esses instrumentos sejam trabalhados. Exato. Ou seja, a Constituição não caiu do céu. Sim, sim. É um livro, tem um documento feito pelos homens. E os homens não são os homens de fora. Exatamente, nós. Fomos nós, exatamente. E é importante que se diga, fomos nós que fizemos a Constituição. É. Exato. Exato. E pode ser alterada pelos próprios homens, por nós. Sim, por nós. E respeitando os princípios que determinam essa tal alteração. Portanto, eu penso que, definitivamente, é importante o debate à volta de muita coisa. Mas se estes instrumentos não estão em sede da Assembleia da República, significa que estamos a atrasar com o nosso processo. Exato. Gundana, há esta possibilidade da alteração da Constituição para albergar este modelo de governação provincial? Tem que existir. Esta é uma forma mais coerente quando nós temos a nossa Bíblia Constitucional, que é aquilo que nos rege como moçambicanos, que diz lá dentro, se nós temos hoje a Constituição que diz o presidente nomeia o presidente ou o juiz de tribunal, etc., e amanhã queremos que esses órgãos sejam eleitos pelos seus corruptos, nós temos que ir lá e mexer lá, não podemos encontrar apenas emendas fora. Quando estamos a emendar a Constituição, estamos a dizer que estamos a alterar alguma coisa. Há essa situação da nomeação versus eleição. Então, temos que ir para a eleição tirando a nomeação. Tirando a nomeação significa eleger. Dentro da eleição, o indivíduo eleito tem poder já ter adicionais do que tem quando é nomeado. Um presidente do município não é igual a um governador provincial em termos de poderes que tem lá, porque o governador provincial ele pode ser tirado ainda hoje,
Pode dormir governador e acordar não governador, mas o presidente do município foi eleito, ele tem um mandato por cumprir. O presidente da República foi eleito, tem um mandato por cumprir, mas o primeiro-ministro não. Ele pode dormir primeiro-ministro, amanhã já não é um irmão aqui. Exato, eu nunca cheguei a perceber muito bem como é que um governador, aliás, um presidente do município, tenha mais poderes que um governador da província. Ele tem um compromisso com a sociedade. Sim. Ali. Ele pediu o voto e prometeu alguma coisa. Tem um manifesto. Tem um manifesto. Sim. Eu penso que o governador provincial, ele não está lá para cumprir representa a agenda. Sim. De quem foi eleito pelo povo. Ele está ali para transmitir, ouvir o cidadão e dizer àquela pessoa, olha, as promessas que o senhor fez aqui, a sociedade está a pedir que se realize. Então, dê dinheiro ou dê-me parcerias para eu realizar, o senhor venha cá inaugura e diga, olha, aquilo que eu prometi aqui nessa província é este poço ou é aquela Então, é os aquela papéis moagem. Podem ser invertidos com a eleição do governador provincial, ou seja, terá mais poderes para poder executar, de facto, aquilo que será o melhor para o povo, claro, não estará a cumprir com tu podes perceber hoje, se podem, a STV pode fazer uma reportagem sobre o funcionamento entre as assembleias provinciais e os governadores provinciais. Qual é o papel do governador dentro da Assembleia Provincial? A Assembleia Provincial não está em condições de eleger, de deliberar sobre nada quanto ao próprio governador. O governador pode ir lá prestar a informação, mas ele está numa casa, isolado a ele, porque esta casa tem uma função fiscalizadora, mas fiscaliza alguém que não prometeu ninguém. Essa pessoa que está ali apenas representa aquele que prometeu. Então, no futuro isto, é o que está a dizer, terá que sair para que aquele indivíduo que está ali sinta-se responsável das pessoas com quem está ali, porque a estas pessoas ele se comprometeu. Aliás, é o que vem se discutir, de facto, o nosso modelo que quem ganha, ganha tudo, não é assim, neste momento. O que significa que tu perdeste em Gaza, mas tu governa Gaza. Quer dizer, aquele governador que está lá, está a governar gente que não votaram no manifesto que ele está a trazer ali. Está a governar gente que disseram, não, nós não precisamos do que está a nos dizer. Mas porque alguém ganhou, este indivíduo está lá. E esse indivíduo terá que governar aquelas pessoas, independente de ter-lhes votado ou não. Então, exato. Isto, de facto, com a descentralização, primeiro, ganha a sociedade, porque essa sociedade estará a se lidar com a pessoa que ele mesmo escolheu, lá naquele lugar, depois ganha quem está a governar, porque esta pessoa tem confiança total nas pessoas a quem está a governar, porque a essas pessoas ele foi eleito. Claro. Exato. Que não vai ser eleito por 100%, do mesmo jeito. Exatamente. Que o presidente da República não é eleito por 100%. Portanto, deixando de lado esta questão da exigência ou não do líder da Renamo, sim, para, sim, que seja, para que esta lei seja aprovada até fevereiro, olhando para este possível modelo de governação, onde o presidente não nomeia o governador, mas sim passa a ser eleito na sua província. Olhando para este modelo de governação, pode ou não dar certo? Bom, tudo o que é estranho, a gente não... Dá uma estranheza. Sim, sim, sim. Tudo o que é estranho, a gente não gosta. Porque nós, o bicho homem está, quando entra numa rotina, habitua-se a uma rotina e tudo o que é desviar dessa rotina pode ser conturbado, mas relativamente à pergunta que faz, a resposta mais correta seria, tudo vai depender da consciência das pessoas que estiverem nesse processo de governação, porque nós neste momento, por exemplo, temos municípios, nem todos os municípios são governados pela Frelimo. A pergunta que se pode fazer é se há um convívio são nesses locais ou não. A resposta eu, neste momento, não tenho. Mas é importante que comecemos a nos preparar para o culto deste tipo de relacionamento. Não é? É importante que nós, como moçambicanos, comecemos a ter a capacidade de conviver com esta situação nova e estranha. Porque se nós não nos prepararmos hoje, não vamos poder conviver com ela.
E aliás, é importante isso do ponto de vista não só dos timings do processo eleitoral em si, como dos timings de consciencialização pública da sociedade. Porque as pessoas têm que perceber, efetivamente, o que é que vai acontecer, o que é que isso significa, quais são as vantagens e desvantagens disso acontecer. Exato. Agora, há um estudo que foi feito, e recordo-me que uma vez fiz referência a esse estudo, foi feito pelo Instituto de Ciências Sociais e Económicas, que faz o reparo relativamente às promessas eleitorais dos presidentes dos municípios quando uma boa parte do seu manifesto depende da alocação de recursos a nível central, que muitas vezes não chegam e, por conseguinte, eles não realizam este. E a questão que se coloca é qual é a real vantagem disto. Mas este estudo é feito porque existem autarquias, não é? Existem autarquias e chama a atenção para a forma da arrecadação de receitas para a materialização dos manifestos eleitorais. Se tu tiveres, efetivamente, um governador eleito que disse que eu vou... Porque uma coisa é uma eleição nacional, uma coisa é provincial. Se é provincial, eu chego ao Distrito X e digo aqui eu vou pôr um hospital. É fácil as pessoas perguntarem, olha, aquele hospital, tu disseste, não está aqui. Porque nota-se, está claro que não está aqui. E aí o governador vai dizer, não, este hospital não está aqui porque o governo central não me deu verba. Aí já esvazia aquilo que são as motivações da descentralização. Então, mas tudo isto só pode acontecer quando nós estivermos lá e quando soubermos a forma como os governos provinciais vão captar as suas receitas. Exatamente. Para a materialização dos seus manifestos eleitorais. Porque enquanto não soubermos isso, é difícil tu fazeres este debate. Tem que se ver para crer. Exatamente. Portanto, é da mesma opinião que tem que se ver para querer? Do princípio, claramente, que só no terreno as coisas darão-nos uma resposta mais cabal. Claro que vai-se partir por uma lei que vai ditar como esses governos têm que funcionar, como, de onde começam e aonde terminam, mas cada província é uma província, então, e dentro da província cada distrito é um distrito, do mesmo jeito que os municípios são municípios. Hoje, por exemplo, nós estamos com municípios de A, classe A, classe B, classe C, cujo todos chamam-se de município, mas em termos de arrecadação de receitas, totalmente diferente. Em termos, nós tivemos há bem pouco tempo, quando o governo não tinha capacidade de pagar o 13º a 100%, municípios que disseram que nós temos dinheiro para pagar a 100% os nossos funcionários, e pagaram porque eles têm uma receita. O que estamos a dizer hoje é que, de facto, neste momento, ao nível das províncias, há províncias, por exemplo, com grandes empreendimentos, há províncias com fluxo de investimentos, essas questões todas estão a ser discutidas, como elas vão funcionar. Eu costumo dizer às pessoas, há um modelo muito simples que nós usamos na administração eclesiástica, que é o modelo do dono de tudo é a base. Não é o topo. Mas quando o topo tem muitos lugares, quer dizer, se eu tenho 20 igrejas e cada igreja manda para mim a décima parte, no fim do dia eu tenho mais de 200 décimas partes. Mas lá a igreja tem que ficar com um bolo maior. Se ele arrecada 50, manda-me 5,
Nas 20 igrejas que me mandam 5, aquele de 50 acaba não sendo nada. Quer dizer, esta administração que deixa lá e dá pouco para o nível central, que é para o nível central olhar onde há mais necessidade que um desses não está a conseguir e aplicar os recursos que vêm dos outros, isso que se faz. Mas não é o que estamos a querer que seja isso. É um exemplo que nós na administração e que fazemos. Agora, é preciso, de facto, que o processo acelere, os documentos entrem para começarmos a discutir com propriedade daquilo que está lá, aquilo que nos espera, que o cidadão, de facto, tinha que chegar até março com conhecimento da bagagem real que o país vai ter a partir de março para frente. Isto é importante. Eu penso que, até ali, a questão da descentralização devia nos dar essa luz. E dando essa luz, então estaremos a dizer que estamos de parabéns todos. Exato. É preciso que se deixe claro que não serão eleitos exclusivamente os governadores da parte da Renamo e da Frelimo. Qualquer outra força política poderá concorrer e poderá ter essa possibilidade de governar. Não, as eleições são gerais, não é? Todos porque os partidos... Porque aqui há um equívoco de que... Não. De que tem que ser um governo... É para Renamo ou para Renamo ou para Frelimo. Não, eu penso que, de facto, isto também só será possível quando se anunciar as tais eleições. Porque cada partido terá a oportunidade de dizer que nós vamos concorrer aqui para governarmos. E eu penso que este equívoco não existe ao nível dos partidos políticos. Pode existir a nível da sociedade. Até porque, ao nível da sociedade, esse equívoco tu não dissipas em um ano. Porque é muito difícil. Vai permanecer. Sim. E até pode ser usada de forma oportunística, não é? Mas é normal, quer dizer, que isso aconteça, porque se tu não queres que isso aconteça, também esteja no terreno para verificar. Mas as eleições são para todos, são gerais, todos os partidos políticos, todas as organizações que assim se conformarem com a legislação eleitoral e quiserem concorrer, poderão concorrer. Exato. Eu penso que, por exemplo, nós temos nos municípios os independentes, se calhar também vai haver esta abertura para pessoas independentes, pessoas não sei quantas. Então, estas coisas todas só podemos, de facto, nos debruçar sobre elas quando o pacote estiver depositado e for público e ser discutido a nível da Assembleia da República. Até uma das coisas que nos ilustra para uma descentralização é que vai possibilitar até os próprios partidos políticos que hoje não têm capacidade de disputar um processo pelo país nacional, se concentrar em algum lugar. Do mesmo jeito que as assembleias ou as autarquias dão essa possibilidade. Uhum. Eu acho que não estou para disputar 50 e tal municípios. Sim. Eu vou disputar um, dois ou três que eu acho que tenho ali membros, tenho ali simpatizantes, tenho ali uma simpatia. Onde me sinto confortável. Eu penso que a descentralização só trará a competição governativa. Porque, de facto, hoje, sendo onde quem está a governar é a Frelimo, quem está a governar na Beira não é a Frelimo. A competição em termos de governabilidade só dá ajuda para o benefício do próprio cidadão. Porque este cidadão vai saindo a ganhar quando eu quero fazer mais, ultrapassar o meu vizinho do outro lado. Para esse aqui sair, quanto mais eu faço, eu estou a dar ao bem daquele cidadão. Então, acredito eu que os partidos políticos, a Renamo, como os demais, vão ter que se preparar para disputar um processo, porque é eleição. As eleições são para todos e para quem estiver, de facto, em conformidade com a lei. Então, agora, há um dominador comum
em qualquer país há dominadores comuns. Há três ou quatro, há dois ou três que muitas das vezes dominam. Isto é normal, mas não se veda a participação dos demais. Até as eleições, por exemplo, municipais, associações participam. Cidadãos que não são partidos, grupos organizados de cidadãos com estatuto próprio participam, independentes participam. Então há aqui, claro que nós não queremos um processo de egoísmo, quer dizer, olhar-se para a política como um caminho de benefícios materiais, então todo mundo acha que tem que concorrer porque eu tenho que estar ali para ganhar alguma coisa. Não. As democracias, a descentralização, a desconcentração do poder, significa para o benefício do cidadão. Tu és um servente e tens que servir aquela pessoa. Não é para tu se beneficiares. Por quê? No fim do dia, tu voltas a ser um cidadão normal, termina o seu mandato e volta ali, na sua vida. Exatamente. Quer dizer, estes partidos políticos pequenos que só surgem no período das eleições, na hora, os pazumos, pamomos, qualquer coisa da natureza, podem também ter chance de ou sonhar em governar numa província, num distrito? Podem sonhar em governar numa província, assim como podem sonhar em ter membros das assembleias provinciais dessas províncias, o que é mais difícil do ponto de vista de conseguir esse desiderato quando tu concorres ao nível nacional. Exato. Então, esta possibilidade realmente existe de partilha de oportunidades de exercício do poder. Exato. Neste momento, é mais real. Por exemplo, nas assembleias provinciais, se tu fores para Manica, há lá um empate técnico entre Arnamo e Frelimo e tem um elemento do outro partido, do MDM. Tem em Nampula, tem lá um empate técnico 50-50 e tem lá um... Quer dizer, estamos lá três bancadas. Uhum. Do mesmo jeito que a Assembleia da República temos três bancadas. Sim. Neste momento. Então, isso vai dar esse aso da maior participação do cidadão dentro dos fóruns de decisão, principalmente deliberativos. As assembleias provinciais terão que ter capacidade de trabalho, capacidade de fiscalização. Hoje, se tu andares, vais perceber que não estão a exercer este poder como ela deve ser, porque os governos provinciais não estão conectados com as assembleias provinciais. Há aqui um vazio. E eu acredito que vai ser preenchido. Nós vamos voltar para a questão do prazo que o líder da Renamo dá à Assembleia da República para aprovar esta lei que permita então a eleição dos governadores provinciais. Doutora Adelino Buque, caso esta lei não seja aprovada em fevereiro, isto poderá ser um obstáculo à paz efetiva no país? Eu não queria pensar que essa lei não fosse aprovada. Eu quero ser otimista. Quero ser otimista porque estamos a fazer uma análise de um assunto que é de grande interesse nacional e, neste momento, é o assunto mais sensível que a sociedade moçambicana tem. O que posso dizer é que se há alguma coisa que deve ser feita com maior, melhor celeridade, seja feito e baseado naquilo que estiver feito e os diferentes atores se reverem no esforço do trabalho que estiver a ser realizado e chegarem à conclusão que é prematuro que seja lá em sede desse debate. E não posso ser eu, com muita franqueza, a fazer profecia sobre a não aprovação, porque estaria a transmitir mal... Uma presságio, exatamente. Tendo em conta, então, que os moçambicanos querem uma paz efetiva, a não aprovação deste instrumento na Assembleia da República poderá significar um obstáculo à paz? Prevê-se então, há uma esperança do líder da Renamo sair das matas da Gorongosa, vir até a cidade, poder concorrer às eleições? O objetivo final dos moçambicanos é ter uma paz efetiva.
E um dos obstáculos neste momento são os dois pontos que estão na mesa, o ponto da descentralização e o ponto da defesa e segurança. Essas duas questões são duas questões essenciais que têm que ser resolvidas, ultrapassadas, para que nós possamos dormir e acordar, pensar Moçambique. Possamos ter uma agenda comum sobre o desenvolvimento do nosso país. Neste momento, não há uma agenda comum. A única agenda comum é o desejo de termos uma paz. Quer dizer, todo mundo hoje dorme e pensa na paz, acorda e pensa na paz. Mas temos muita coisa para pensar, temos muitos assuntos para tratar para o desenvolvimento do dia a dia, para o bem comum. Então, todas as nossas energias, todas as nossas orações, todos os nossos pedidos têm que ir no sentido de que, de facto, este dossiê se feche o mais rápido possível. E neste momento, em questões legais, temos 4 meses ou 5 para ultrapassarmos essa questão. Porque falhado esse tempo, de facto, será um jogo de cintura, estaremos na incerteza, esta incerteza de que, de facto, que país queremos construir, se nós em 2, 3 anos não conseguimos nos entender nas coisas que dissemos queremos isso. Então, o que nós queremos que, não, que possamos nos entender? Porque neste momento todos queremos a paz, e essa paz tem que ser efetiva, duradoura. E há estes dois pontos, são apenas 2 pontos, não para ninguém, senão para nós mesmos. Quem vai ser o governador eleito é um moçambicano, quem que vai dirigir lá é um moçambicano. Quando falamos da integração na questão da defesa e segurança, quem vão ser integrados são moçambicanos, são filhos daqui para com Moçambique, para o mesmo Moçambique. Então, eu quero acreditar que a possibilidade de falhar este processo, nós temos exemplo. O exemplo passado, o entendimento, o acordo verbal político falhou, e o resultado de falhar levou-nos à situação que nós temos. Não, falhou-se o entendimento entre o presidente Nyusi e o presidente da Câmara, com o documento que entrou à Assembleia, a bancada da Frelimo chumbou e não apresentou um instrumento alternativo. O resultado é que voltamos a um estaca zero, começamos a ter vidas perdidas e hoje quem pensar nesta modalidade é esquecer. Exato. É preciso que se avance para a coisa concreta. Exato. Estamos mesmo a chegar ao final desta nossa análise. Últimas considerações? As últimas considerações relativamente a este assunto, porque é muito sensível, é fazermos votos para que as equipes de trabalho que estão adstritas, quer a descentralização, quer as questões militares, trabalhem com afinco para que cumpram com os tempos. Eu penso que vai ser de tudo incompreensível se estes tempos não forem cumpridos. É diferente de haver alguma diferença de opinião relativamente aos documentos produzidos do que não ter os documentos. Isto pode soar mal, quer dizer, não tem compreensão possível. O apelo que se faz é que realmente esses documentos, e respeitando os tempos que são determinados pela própria legislação, e aqui é importante que se diga que o problema não é do líder da RENAM, é da própria legislação que diz que os documentos têm que estar lá 90 dias, eu não sei quantos tem que... O Presidente da República anuncia as eleições um ano e não sei quantos antes do coisa. Então, esses tempos devem ser cumpridos por forma a que possamos continuar a sonhar com a hipótese de paz. Repito, qualquer diferença que for constatada em sede da Assembleia da República é diferente de tu não teres nenhum instrumento depositado. Isto é importante, é elementar. Portanto, nós pedimos, como consideração final, que realmente haja esta vontade de fazer o trabalho, se for necessário mais do que trabalhar-se mais do que 8 horas por dia. Depois, quando tiverem os documentos entregues à Assembleia da República, essas comissões podem ter 2, 3 meses para descansar, pelo menos terão-nos
dado a esperança de que teremos nos próximos tempos algum tempo de paz para pensar em outras coisas que não propriamente na incerteza de se temos paz ou se temos guerra. Porque, exato, de facto, este é o elemento-chave e não podemos perder de vista, e encorajamos, fazemos votos para que as coisas sejam feitas e que o esforço do próprio Presidente da República não seja deitado abaixo por causa de pequenos detalhes. Exatamente, se é que se pode considerar. Quer dizer, é preciso ter em consideração que há um trabalho que está sendo feito ao mais alto nível que não pode ser deitado abaixo por causa de detalhes legislativos. Não estou a dizer que deve-se descurar, olhar com olhos de ver aquilo que vai ser a própria descentralização, mas esse olhar de ver tem que ser lá na plenária deles, lá na Assembleia da República, tem que ser lá naqueles que fazem as leis, eles têm que debater e nós, como sociedade, vermos que estão a debater este assunto. Este assunto interessou aos políticos, interessou à Assembleia, o Governo fez a parte que lhe coube, por parte da RENAMO também fizeram a parte que lhe couberam.